Alô, caralho! A gente já começa assim, ó, tá ligado? Tamo aqui, ó. Mais uma noite, mais um dia. Faz muito tempo que não tem live aí nessa porra dessa live. Mas. Boa noite, boa noite. Deixa eu colocar. Eita, pô, coloquei a tela errada. Aqui, ó, tamo aqui, ó. Já apareceu quem? Lil Preto, já apareceu, tá na vibe, tá na área. Tá no grau. Tá no hype. Cadê? Tem espaço aqui, Gabi? Puxa o cabo aí. Aí, ó. Salve, salve, rapaziada. Boa noite aí pra todo mundo. Pra todo mundo que tá comparecido nesse chat da Twitch no dia de hoje, no dia 2 de janeiro de 2021. A primeira live do ano. Não podia ser melhor do que essa, com a companhia dos meus amigos maravilhosos. E o Gabs. É, é humor de piada. Gabs Tommy Shelby tá na área. Hoje vai ser uma coisa única, uma coisa que nunca aconteceu antes nessa live. Eu espero que dê muito certo. E com certeza vai dar muito certo, porque, ó, hoje o dia é brabo, tá ligado? Vai bombar na rede. Manda um papo cabeça. Mano, vamos tomar uma água aí. Mandou o papo. Ô, porra, tava com efeito, nem sabia que tava com efeito. Foi mal. Então, pessoal, hoje a gente vai fazer um showzinho aí da Ryoko, tá ligado? Vocês estão vendo que essa webcamzinha tá meio podre, mas isso aqui é só um detalhe a mais, tá ligado? Vocês vão ver como é que depois. Mas vamos apresentar aqui todo mundo primeiro. Tamo aqui, ó, Lil Preto. Aham. Uhum. Gabiru. É um prazer participar dessa live stream. Vamos apresentar, né, os nossos artistas do momento. Chega mais aí, ó. Chega mais aí, ó. Em ordem de chamada, quem que é? Mano, é isso aí. Eu amo minha filha. Eu amo minha filha de novo. Ainda bem que ele ama a filha. E o Romega ama sua filha, anunciado. Chega aqui, ó. Lil T, mais conhecido. É, o cara é foda, mano. Boa noite a todos. Sem exceção. Sem exceção nenhuma, até para os inimigos, boa noite para todo mundo. Boa noite a todos, mano, é isso aí. Mano. Pedrinho. Uma boa noite aí, rapaziada. Bonito. Oh, cuidado com a cadeira ali, ó. Aí, agora vamos apresentar os nossos produtores maravilhosos. Popeye no beat, chega mais aí, Popeyezinho. Foda, mano. Tá, porra, meu Deus, caralho! Gabi no mic. Temos aqui Howard também. Apresentar a história do Howard, que é o futuro do trap nacional. Próxima revelação do trap. É o Howard. Vocês vão escutar muito esse nome futuramente. Temos aqui também minha queridíssima, maravilhosa Anne. Olá, amigos da internet. Estamos aqui com a Naime. Não sei se é maravilhosa. Oi, boa noite. É isso, boa noite. Ah, nossa, é que ele tava escondidinho ali, ó. Não menos importante, Mano Vamp. Mano, essa live vai ser chinfras, mano. Catapimbas, rapaziada. Então, ó, vai divulgando essa porra dessa live aí, pra gente não flopar hoje, porque, mano, a gente tá desorganizando essa porra aqui, era pra acontecer na quarta-feira e só tá rolando no sábado. Então, ó, divulga aí pro pai, pra mãe, pro tio, pro caralho que for, que hoje o dia vai ser legal. Mas aí, Lil Preto, tu que tá do meu ladinho aqui, qual que é a tua expectativa pra hoje? Ah, mano, a expectativa é que a gente vai fazer um bagulho aqui que todo mundo vai se divertir nessa porra, mano. Se divertir e curtir um bom trap nacional. Mano, curti uma música boa, mano, não música ruim. Fiquei sabendo que hoje também tem lançamento do meu mano Predo. É isso aí, é o hype, né, rapaziada? Mas então, vocês estão vendo que aqui, ó... tô apontando certo. Aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó, tá a câmera do Narga, mas não tem nenhum Narga aceso aqui, né, mano? Cadê a porra do Nargola, irmão? Cadê a porra do Narga? Não
Não sei onde está essa desgraça. Cadê? Cadê? Então é o seguinte. Predo. Me dá o porta-voz. Vamos. Ô, oh, liga ali no Discord. Dá o radinho, dá o radinho. Mano, a gente vai montar um narga aqui pra vocês, tá ligado? Todo mundo vai fumar narga hoje. E só pra avisar que hoje também tá liberado emote de dança eterno. Pode mandar toda hora. Eterno, eterno. Ô, oh, dá o outro link. Não, então é que eu vou mutar o mic. Eu vou mutar o meu mic e deixar o do Discord. Ah, tá. De boa. Não. Tá certo. Tá certo? Ok. Bora lá então, rapaziada. Pera aí. Vou chamar um homem que o cara veio diretamente de Umuarama. O lugar onde tem os homens mais bonitos que existem. Não tô zoando. É sério. Ô, muta o bagulho aí. Não, pode deixar, pode mutar tudo mesmo. Aí, ó, então, rapaziada, toma aqui, ó. Vou mostrar pra vocês primeiramente a estrutura. Pera, não mostra nada aqui, né? Tá de boa. A estrutura do rolê, olha isso. Pega. Isso aqui, ó. Isso aqui é foda, mano. Isso aqui é inovador. Olha. É a cabeça de sirene. Olha essa gambiarra, mano. Meu Deus, mas é isso. Vamos lá puxar o narga. O narga do capeta. Ô, vocês me avisam se der bosta na imagem aí. Vamos pegar o narga. Tamo aqui, ó, com o homem mais bonito de Umuarama. Beleza, sou o Caio. O mais brabo de Umuarama. Vou jogar um fifinha, fumando narga. Você tá, o que você tá? Você levou um gol, Caio? Caio perdendo de 2-0 no FIFA Online. Ah, tá 1-1. Vou fazer um gol pra vocês, hein? Ó, até acabar o primeiro tempo, hein, mano. Vamos ver. Tá dando pra ver o bagulho aqui? Ah, enquanto isso, ó. Motoquinha também tá aqui, ó, na área. A cara de camarão. Cadê? O Tobias tá por aqui também? Tobias, eu acho que tá na cozinha aí, tá? Bino! Bino? É, o Bino. Ah, o Bino tá aqui, ó. Salve, Mano Bino. Como é que você tá, Mano Bino? Pega, caralho. Mano Bino tá na área. Pega o hype do menino. Mas seguinte, a gente vai levar esse narga. Caio, conta pra nós como que. Qual que é a estrutura desse narga? É um narga bom? Um narga ótimo, narga médio aí, galera, muito bom pra quem quiser comprar ele, é o Nexus 4.0, muito 4? Bom, muito bom. Qual que é a parte boa dele, assim? Olha, é um narga que tem uma puxada muito leve, pra quem gosta aí, é uma puxada tradicional brasileira, os narguilhos europeus costumam ser mais leves que o nosso, mas esse é perfeito, galera, comprado aí pra viagem agora, apresentar pra vocês. É, mostra pra nós aí também esse utensílio do pescocinho aí, ó. Aqui, ó, piteirinha higiênica aí, galera. Piteirinha higiênica. Principalmente aí por causa do Covid, quem costuma fumar na galera aí, na roda de amigos, é perfeito. Filma aí. É a piteirinha, ó lá, ó o menino. Caminhão humana, né? Tá, 1-1 aí, foda-se o FIFA, foda-se, bora lá. Victor William 04, se você tava jogando FIFA 20 agora, o jogo acabou. Tá, quer ajuda aí? Pode deixar. Ah, o homem sabe, né? Ele aqui. Ó o grau. Ó o carvãozinho.
Carvãozinho responsa. Um novo rochezinho aí já no jeito, galera, pra gente filmar lá enquanto o cara compra. Ó, ó, ó. Pega. Pega, caralho, pega. Cuidado com esse negócio aí, vamos lá. Tranquilão. Tranquilão, tranquilão. Vai na paz de Cristo. Vai tranquilão. Cuidado, tá com o Nargo. O Nargo é uma vida. Vale mais que um filho isso aí. Já tá no grau aí? Tá no grau, tá no grau. Vamos ver o processo todo, tá ligado? Pô, tá com reverb e a voz aí ou é impressão minha? Hã? A live tá sendo com reverb? É? Ué, por quê? Ah, não, agora vai assim mesmo. Pô, esse Narga é foda, hein, mano? Eu acho que isso não vai difícil. Tá, olha a câmera, mano. Refil de Narga. Pega. Tá. É o doca do Narga. Piteira higiênica, hein, galera? Não esquece. Não esquece da piteira higiênica. Pega, caralho. Nossa. Pega, pega. Pipoca. Nergueleiro de Marama, ele tá no grupo. Nergueleiro de Marama. Ah, eu criei o grupo Nergueleiro de Marama, né? É isso. Então, pô, cadê meu óculos? Perdi meu óculos. Tem algum óculos sobrando aí? Ah, é verdade, eu deixei lá no Tobia meu óculos. Não, ah, esse aqui, ó, tava procurando esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é o brabo. Mas então. Mano, papai, solta o sample. Peraí. É, pode. Nossa, vou fazer a coisa aqui. Filma a manta do Corinthians aqui, ó. A manta do Corinthians. Mano Popai, pode soltar o sample. Dá espaço aí. Tá, como é que tá? O Narga tá saindo aí? Tá saindo, Mano Caio? Mano Caio tá na voz. E aí, Caio, qual a tua expectativa pra esse show? Você que curte um Hungria, um Costa Gold. Não, os moleque é bravo, os moleque vai estourar aí. Quem tá pegando galera do começo aí, vocês vão ver que os moleque é bom mesmo. Mandou papo cabeça. Só que os moleque nem é tudo isso aí que estão falando não, mano. Ah, não, que isso. Primeiro show, primeira live, primeiro show ao vivo. Primeira live stream ao vivo. É. E aí, alguém quer dar uma palavra antes? Quem quer? Quem quer dar uma palavra antes? Ninguém quer dar uma palavrinha antes? É, uma palavrinha. Mano, a mensagem que eu tenho é apenas aproveite, tá ligado? E fonezinho. E é isso. Thiaguinho, quer falar alguma coisa? É isso, tá ligado? É isso, o Mick tá no grau aí? Tá no grau? Ei, yeah. Tá no grau? Ei, ó. Tá no grau? Tá no grau? Solta o beat, papai. Dá pra ir então? Old Kush.
todos manos Who bay in the throne Mamba Oshi Mamba Oshi Mamba Oshi Mamba Oshi Pra onde nós vai, não sei Onde vivo trancado, fi Conte, polo, banzai Que eu fico stone Sempre lá no alto Na presença de fantasmas Tô limpando a alma Sempre chamativo, tipo Só muito verificada Beat, meet, até stuff Calma que eu só comecei Baby Pink, tô levando pra Shaury Meu mood de fim, cê tá jogando a capa Do Sputnik Já tô longe de casa Tô desse drip, o fake que é iguala Não fala meu nome, só olha pra chain Meu cash no chrome, tô fazendo Trancado no estúdio, eu igual sou em baby Yeah. Peixe sub, te furando a quem tem red shooters Eu também tô quebrando rules Fiz refém no 031 yeah. Tudo bem, tô quebrando rules Fiz refém Eu também viajo no cu Pedro além Quando dou hook, yeah. conto bem Calculando tudo yeah. Onde que eu está no vape yeah. E ele vai ficar na wave yeah. Todos manos hood, babe Então pro hey. Hey. Mambo shit Yeah, yeah Mambo shit Say what? Mambo shit hey. Yeah. Mambo shit yeah. Onde que eu está no vape yeah. E ele vai ficar na wave yeah. Todos manos hood, babe Então que no roommate Mambo shit Mambo shit Mambo shit Mambo shit E piso long, quando eu entro elas aumentam o som Fora da Siri eu tô muito long Remy não sai do lugar E continua se achando bom Tropa levantando a casa, não me espera em casa Na faixa de casa, conflito no cala Sua gangue atrapalha debaixo da saia do perk cê mole the cup Jogo o pack, essa puta do sunk Te vejo na rua, cê me dá desgaste Eu deixo queimar essa track e bunny Mamochete nego, tô descendo outro gole Me sentindo louco, mano, eu troquei o meu note Cê já pega número polícia que não é forte Ele não consegue me chegar fora da fora Tá queimando tudo porque eu tá queimando a toy Toma stun na cara, se via pagar de lock Ela sarra na minha pena, isso é muito hot Toque, baby, cê é tão hot Ela se arrepia toda apenas com um toque Eu fazendo isso, me sinto super choque Já conheço o hater, mano, sempre foi no block Essa bi, ela tá de olho em mim Mas eu sei que ela só quer o meu Tesla Double G, multi pra B, Louis V Nem o plug, nem o fusion tá de Jetta Dois relógios no meu pulso Um da Itália e outro russo Nunca age por impulso Dessa escola eu fui expulso Essa droga é pro meu uso Por isso eu não fico puto Sempre te deixo confuso A esse congelo o abuso Ela cavalga, deu hit Eu tô enxergando tudo roxo no cachê E ele só fala e fala e fala Mas esse juice só recite Tu já nasceu com a tua vida ganha E eu tô nesse game pra sobreviver Nem falo nada, tua rima é manjada Eu faço teu sol se não tremer Fumo sativa pra nunca dar pala Eu e o olho preto bolando no pala Mas se contente no pala Tô com essas bichas no pala Pinta branca do Chicago sempre destaca minha pele Junto com essa prata, Shaury rebolando a água Entre fundo na tua alma que até achei água Yeah, yeah Entre fundo na tua alma que até achei água Yeah, yeah Entre fundo na tua alma que até achei água Yeah, yeah Entre fundo na tua alma que até achei água Que até achei água yeah. Todo dia ela liga pra mim Todo dia ignoro essa beat Isso que é foda, quando eu era nada Eu não tinha ninguém do meu lado, entendi Sei que isso é interesse E diz o que eu posso fazer Infelizmente a vida é assim Sempre tem um rato que engana você Nego, eu não sou otário Não repete a jogada Já entendi que teu ego é inflado Mas fora da internet quem é você Nego, olha pra mim Nego, elas vão atrás de mim Não minto, eu amo todas essas grupos Mas só fodo elas quando eu quiser Nego, dizem que eu faço fácil Porque eu vendi minha alma Mas quem disse que é fácil Essa vadia fez blowjob embaixo d'água Comi ela no Tesla yeah. Essa bi, ela tá de olho em mim Mas eu sei que ela só quer o meu Tesla Double G
Gucci, Prada e Louis Vuitton. Ligo Plug, Leon, Fusion, tá de jeta. Ei, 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 yeah, yeah. Ay. Pô, essa aqui é complicada, hein? Vou tentar. Vai. Ei. Como é que é? Ei. Eu nem vi quanto é que deu. Eu nem olho mais o preço. Essa beat me fudeu. Acho que eu até mereço. Não faço amizade que é feio pra caralho. Eu que te dei escola pra fazer o meu trabalho. Ainda faz meu cash com os universitários. Best track é Tom Ice que te passo resfriado. Para cê tá mal, para com esse spray. Olha o meu recorde, você sabe que eu tô bem. 027 tô fazendo por vocês. Depois do espaço eu tô indo muito além. Deixa seu recado depois do beep. Deixa sua crítica na sua gaveta. Super bad, você parece o McLove. Vou encher a cara numa noite de terça. Muita sutileza, ela vai gostar da sobremesa. Usa cogumelo, talvez cresça. Para, foco na minha cesta. Pouco revoltado, pastorzinho tá bolado. Gole caro ou barato, cê não sabe onde eu passo. Cê não sabe onde eu passo, sai catando o seu saco. Falou da minha aparência, nossa filha deu um trato. Joga na cara, diamante do meu Rolex. Já vem mais uma rara dentro de casa. Pega a peça mais rara, Tem um compromisso às 8. Perdi uma namorada, mas não dá nada. Menos uma grupo é o grupo. Senta pra negonhala, joga na cara. Diamante do meu Rolex. Pega a peça mais cara, Tem um compromisso às 8. Perdi uma namorada, mas não dá nada. Menos uma grupo é o grupo. É. É isso. Worth. É isso, acabou, Worth. Rapaziada. Acabou o show. Acabou o show. Tchau. Acabou. Capaz. Cadê o Lio Preto? É o Lio Preto? Ei. Lio Preto? Lio Preto. Você joga basquete, Lio Preto? Porque você joga basquete. Então, como é que você tem uma música chamada NBA? Então, vamos para no Narga aqui. E aí, mano, Caio, tá... Peraí. Tá docinho o Narga? Daquele jeito, hein? Ó, uma bananinha com menta, top. Tá, como é que tá? A drip, olha. Melhor Narga que eu já fumei na minha vida é o de Umarama. O melhor. E aí, mano, Naime, como é que tá o Narga? Pô, esse cara aí, ó, é o cara mais narguileiro do Brasil. Meninas, está solteiro, tá? Gatinha, solteiro, querido, nossa. Romântico. Meu Deus, melhor homem que eu já conheci. Então, ô Caio, tu tem coragem de mandar teu WhatsApp assim ao vivo? Não pode fazer isso, senão eu sou banido, não pode. Mas eu vou postar um story com o teu número, pode ser? Ó, rapaziada, no Instagram vai rolar um número... Tendo o número do Caio, pode chamar ele pra falar de narguilha ou sei lá o que for. Coitado. Então, mano, pô, pai, manda. Pô, pai que manda nesse bagulho. Bora, pô, pai. Vai. Au. Eu não saio da minha cama se não for pra fazer essa. Torce, cê fato, não ligo da rede. Porque só assim eu vou ir tão longe. Todos esses anos, só você não viu a diferença. Todos esses anos, eu fiz black, cê aí na pele. Todos esses anos, eu fiz sonhos no meu notepad. Todos esses anos, eu corri o olho com esses verbos. Mesmo assim, cê não viu a diferença. Ela que me ama, mas eu nunca amei alguém a ele. Isso é estranho, eu sou vazio igual uma pedra. Porque continua assim ainda, faz parte de mim. Desculpa, eu também amo. Cê falou de mim. Vi que seus alcinhas eram. Eu não vim daqui. Eu vim de outro dia. Mesmo vindo de tão longe, eu cheguei aqui. Yeah. Discuti aí porque eu não tenho tempo. Tô com meses lá dentro de uma benção. Right. Sei que cê não tromba com dois e tem medo. Right. Essas notas chamam elas de dinheiro. Sei que estão de olho, sempre apontando. Os meus dedos são os reis dessa party. Pit igual Nicki Minaj. X equilibrado, quase bate a Ferrari. Resolvo com a Tech Nine. Com a Tech Nine. Eu sei que tinha certo. Nego, eu tenho swag. Manquelo, né? Por isso que me quer. Se eu sair do meu pé, pedi que o filho já tô black. Nego, eu não uso Bitch, no peace. Bitch, foi aonde? Eles me chamam.
tenho canal mod porque eu odeio os porcos. Isso cê sabe de eu. Não saio da minha cama se não for pra fazer essas mãos. Sigo, me esforço, isso é fato, não ligo pra rir. Ando devagar porque só assim eu vou ir tão longe. Só você não viu a diferença. Todos esses anos eu fiz back, cê ainda pede. Todos esses anos eu fiz sonhos do meu notepad. Todos esses anos eu corri, mas nunca coisa inverno. E mesmo assim, cê não viu a diferença. Dale. Ih, caralho. Engraçado mesmo, tipo Game Turn. Sei não, deixei carro novo, Bibi, Ronald, Semanic, Minor, Technic. Always, some way, tudo nosso, Picnic. Ronald, Semanic, Minor, tá em casa, bitch tá em casa. Crede na sacada, luxuosidade, frega amorizada. Nunca falha, nunca tá errada. Vem suavizado, sabe ser safado. Ignorado, me deixou de lado. Move decorado, dando mais um passo. Super high, super hot fly. Faz o 6-9, fogo nessa night. Eu não quero no pai, vem cá que é no pai. Sigo fé no pai, ele se dá porque eu sigo só. Não aparece na frente não, manda direto em barulho louco. E ela não sabe pra onde que vai. Já decorou a senha do wi-fi. Provocando de tomara que cai. Uau, nem vem, espera um pouco. Wait, wait, hey, watch me in my lab. Cê não sabe, não fala. Tô criando, não me ausento. Só preciso tirar o tempo. Vale tudo, tá vivendo. Você sente meu talento. Sei não, deixei carro novo, Bibi. Oh no, say my name, my name, technique. Tá em casa, bitch tá em casa. Rede na sacada, luxuosidade. Venga amorizado. Nunca falha, nunca tá errada. Vem suavizado, sabe ser safado. Ignorado, me deixou de lado. Clube decorado, dando mais um passo. Super high, super hot fly. Faz o 6-9, fogo nessa night. O pai tá aqui, tapa nessa beat. Nado nessa pussy, wedge, wedge, win. Essa beat é cara. Eu nem quero nada, mas fala o que cê quer pra mim, que o papai paga. Ela me pede mais e pra mim tanto faz. Mas vai ter que merecer, não vou fazer por você. Tive na balada, nem preciso falar nada. Só na troca de olhar e cê vai botar lá em casa. Cristo tá em casa, rede na sacada. Luxuosidade, prega burizada. Nunca falha, nunca tá errado. Penso avisado, sabe ser safado. Ignorado, me deixou de lado. Clube decorado, dando mais um passo. Super high, super hot fly. Faz o 6-9, todo nessa night. Yeah, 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 yeah. Nossa, tô calor. De novo. Yeah. Toma stun, toma stun. Fude essa fã, jig sal. Tô tipo animal, chamou o peixe drum. Toma stun, toma stun. Derrotei Shao Kahn, criminal. Virei imortal, tipo corridor. Slow de plan, traz o meu gudan. Filho talismã, Jack Chan. Eu já tô gigante, virei titã. Drop com suor, ficando melhor. Mandei pra minha avó, cê quer dar pitaco e eu vou te dar pó, pó, pó. Quem? Tipo lava, meu flow. Só um soco, desmaiou. Desertei com a minha mão. Cê não sabe quem eu sou. Não foi você que ajudou. Eu te cubro, no control. Não foi treta que raibou. Tomo stun. Fude essa fã, digue sal. Vou tipo animal, popo com xidrum. Tomo stun, tomo stun. Derrotei Shao Kahn, criminal. Virei imortal, tipo o Itan. Comenta a rally no samba rasgar. Pode pá, pode pá, pode falar. Tudo que eu quero eu posso comprar. Fiz isso tudo e nem foi no spot. Cheio de mana infinita, meu pão. Nada me tira, somente a tua. Eu sou
eu sou o que eu quis ser. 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 Quem será que é você? Eu sou o que eu quis ser. Eu sou o que eu quis ser. Você não consegue ver. Foi na planta e na B. Eu sou o que eu quis ser. Eu sou o que eu quis ser. Mano, quer me atacar? Está. Tenta vir me calar? Está. Está. Fala só pra zicar? Está. Mano, quer me atacar? Está. Tenta vir me calar? Está. Fala só pra. Tomo stun, fugi essa fã, digição, tô tipo animal, bubble crush drum. Tomo stun, tomo stun, derrotei Shao Kahn, criminal, virei imortal, tipo um Itan. Ixi. Cê é louco, mano. Me gastei agora, vai. Ó. Oh. Quem é? Derrubei lindo, meu blazer marrom. Ela falou que cansou do mansão. Eu não ligo, foda-se essa groove. Faço 3 hits só em 10 minutos. Mano, cê sabe, eu odeio love song. Faço de free, foda-se seu mozão. Funk esse slam que só pensa em tools. E sai na minha frente, mano, excuse me. Cê fala muito, eu logo dou boot. Olha esses boy querendo seu use. O like é passar com vender mais brick. E eu sei que os te queria mais drip. Bata o pão, você não vai ter mato. Com esse boy cala a boca, cê é fraco. Não te suporto, cê é muito chato. Não fala comigo, fala com a chapa. Tudo ok, eu dois gols. Nem lembro o que aconteceu. Pra você, tô away. Tô culpado na minha bem. Tudo ok, eu dois gols. Nem lembro o que aconteceu. Pra você, tô away. Okay. Tô culpado na minha bem. Ela curte, dropou um benzo. Mas honey, não é bem assim. Cheira pó na aula achando que a vida é skins. Chore criminal, ela é tipo Britney Spears. Cê puto e sua mina me botou na sua playlist. Cê quer ser minha group, misa, misa. Não toca nos ice, golden freeza. Essa puta é tudo que eu quero na minha vida. Falou que meu flow cansou. Falou mano de um só flow. Tô conquistando minhas paradas, não me vai pulando a bala, quero ver como vai no show. Elas perguntam pra você tá bem. Tá tudo sim, mas claro que não. Tá tudo slow, com ela. Derrubei lindo meu blazer marrom. Você fala Blair? Blefe? Vocês estão de blefe? Blefe? Os caras. Lá vai. Olha o mano da vida aí. Tá chegando o mano aí, ó. Narga. Narga. Caio do Narga. Narga torando, velho. Ô, se hoje é sábado, por que o Roche não tá aceso no Narga? A chaminé é humana. Relaxa. O maior mito de Umuarama. Não sei o que eu falo, galera. Esse cara é muito foda. Pode soltar o brabo? Pode soltar? Pode soltar? Manda pra nós. Bora, Thiaguinho. Doentinho, será? What the fuck is this bullshit? E cê fala blé, porque eu tô contra a maré. Faço o que eu quiser, viver na ponta do pé. Tipo fazer mais tipo las em Cancún. Sentando com esse, tô vendo tudo azul. E cê fala blé, porque eu tô contra a maré. Faço o que eu quiser, viver na ponta do pé. Tipo fazer mais tipo las em Cancún. Sentando com esse,
Tô vendo dos braços. Lilo State, Lilo Chick. Quando entra, nunca desencaixa do beat. Dinheiro não existe e na janta só tem peixe. Vou precisar de um regime militar. Se nós quiser militar, não vai ter 190 que vai me parar. Cê não vai me limitar. Pra fazer rap, não é só preciso rimar. Se tu quer sentar com a bunda, não é Hello Kitty, é Puka. Ei, nem tem sem tocar na minha corrente. Que nós desembola no meio da rua. Realmente eu tô na tua. Realmente, nem tudo que relo sempre tem drip. Nada do que tu faz me surpreende. Cê fala black, porque eu tô contra a maré. Faço o que eu quiser, viver na ponta do pé. Tipo fazer mais tipo Lazencão. Sentando com esse tô vendo tudo azul. E cê fala black, porque eu tô contra a maré. Faço o que eu quiser, me vê na ponta do pé, tipo fazer mais tipo Lazencão. Sentando com esse tô vendo tudo azul. E cê fala blé, cê pagando de mané. Seu trap é só blé, slé, slé, slé. Cê nunca vai ter um paté, porque cê são comum. Eles tiram foto, zoom, fora desse mundo. Eu piso na lua, E cê fala yo, ok. Eu compro o kit pra minha bay. Não vou falar do que eu não sei. Sem pisar em quente passei. Em logo eu comprei minha Bombay. Isso tá parecendo um bait. Seu ganco eu vou te matei. Entrei no quarto tinha 6 beat. Guardando esse cash. Meu mano não gasta esse cash. Eu sei que as beat te pede. Mas você ia acabar seu incede. Plantei, farmei as view. E não foi só os mil. Não sei, tá claro. Deixei ela e se fala bem. Porque eu tô contra a maré, faço o que eu quiser. Me vê na ponta do pé, tipo fazer mais tipo Lazencão. Sentando com esse tô vendo tudo azul. E cê fala blé, porque eu tô contra a maré, faço o que eu quiser. Me vê na ponta do pé, tipo fazer mais tipo Lazencão. Sentando com esse tô vendo tudo azul. Hoje eu recebo em dólar, mas dentro de mim tudo é real. Tô vendo as verdades mortas, tirando tudo isso tá normal. Esse dia vocês querem só estar fazendo história tipo Ziral. Falam que elas só queriam real, que era pra poder virar viral. Golden Rolex, Gucci passei pra minha shout e fiz e-snare. Bater na cabeça, o salsa tá no Air Max. Sei da probabilidade, tudo isso aqui é. Só squash nem se envolve, tudo rare. Que essa bebe, sabe que é completo. 5 deb, eu subi nesse teto. Eu pego o que é meu, night gospel. Tu se fudeu. É isso. Bounce.
xarote vamp, xarote vamp. Vamp no beat, yeah. É o vamp na wave, yeah. É o vamp no beat, yeah. É o vamp na wave, yeah. É o vamp no beat, yeah. É o vamp na wave, yeah. É o vamp no beat, yeah. Ey, yeah, yeah. Oh, ok. Ok, ok. Esses fake niggas, eles são cobrados. Nigga, what the fuck, eu não sou otário. Minha vida devia ser tipo um livro. Vira peça de museu, eu sou caro. Minha conta continua crescendo. Cê faz isso, eu continuo destacado. Fuck, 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 fuck. Ela me deu uau, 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 uau. Pink ring, blim, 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 blim. Cidade, lé, lé, lé. Minha corrente muda até o clima. Só peço desculpa pela bagunça. Muito gelado, tô dentro do freezer. Deve ser por causa do Diamond Rolling. Para de ligar no meu celular, vê se me liga mais tarde. É que agora é sério, não dá. Eu já tô em outra vibe. Grupo safada sentando em mim. Talento foda na Kiki, yeah. A moda rio. E o que faz essa porra virar? Eu juro que não quero ser famoso, só quero agachar e pular. Ultimamente tô apaixonado, mesmo assim eu continuo sozinho. Que se eu ficar aí com eu, vou pra você, pra qualquer lugar. Pra qualquer lugar. Uau, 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 sei, tá pro party com a minha tropa, yeah, yeah. Bubble gun, splash water, joga bola, wow, wow. Bubble gun, toca o deck, tá na conta. Pink flower, pink drip, pink water. Skate no flow, skate no show, party they ho, party they ho. Escolha quem sai, escolha de vibe. Olha onde eu vou, beat and tie. Reflexivo na piscina, comendo o lamen. Os mano malham tanto que fica igual o valen. Pra pegar mina, vocês até pagam de mongol. Eu pego mina fazendo trap e jogando LOL. Tamo como aqui, ei, tamo presente. Nós tamo limpa, não recomendo. Tem uns dólar aqui, tem umas grama aqui. Eu vou dormir até acertar. Quente com flow, quente no flow. Quente no show, fire the hole, hole. Escolha quem sai, escolha de vai. Olha onde eu vou, beat and die, yeah. Antes de família, weed da Colômbia. A vida é minha, né, da sua conta. E daí que eu sou gordo, tiro uma camisa. Pulo nessa party junto com essa mina. Essas correntes no meu pescoço me deixam em paz. Mas conquisto o mundo sem padrão. Se eu boto nela, ela grita oh my god. Quem te passa vibe, eu não sei o que cê faz. Mas Michelle pede coca, bitch sai da par. Tem iFood no cartão clonado. Blazer marrom faz meu estilo. Nego eu odeio o pai beat. Mexe chapado. Meu mano, bitch and bole, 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 bitch and bole. Ô Caneta, te amo, filha da puta. Ô, homem, esse moleque que tava cantando agora. Mais conhecido como Gomes, Guilherme Caneta Gomes. Eu te amo. E é isso, tô cansado. Então vai. Yeah.
tome um trago. Sua mente tá presa no tempo, vejo eu andando por cima do lago. Calma e dá um tempo, talvez você volte mais conscientizado. Tô aqui pra papo furado, toca naquilo até sair suado. Me livre do ódio, só sinto um amor. Você toma escuro e ninguém te salvou. Eu me livrei dessas piques e agora eu já nem tô sentindo mais dor. Eu só olhei pro que eu amo, por isso que agora meu mundo mudou. Eu tô buscando meu trunfo e cê continuando no mesmo caô. Sem enrolar, vamos surfar, posso planar, fantasiar, realizar. Tanto dinheiro nem posso contar, ápice da vida eu não vou me roubar. Sua luz nunca vai me apagar, minhas ideias deixei transbordar. Volto pra casa se tudo mudar, tudo mudar, tudo mudou. Essa tua vibe enjoou, se arrepia escutando meu flow. Nem até um rondô. Tira ela de casa só pra levar, pra jantar ou fumar, ou sei lá. Mas é certeza que vai ser incrível. Ela é taste, me dá yeah, tô com a que unlock. Play, não dá. Ela é taste, me dá yeah, tô com a que unlock, yeah. Então fala pra esses arrombados que vem com salsa que é diferenciado. Não entende o que eu falo porque é limitado. Tua mente presa e teu flow roubado. Esses com se liga, tão tudo enrolado. Não perco passo, eu só perco meu lado. Um LSP, tô longe daqui. Tipo cinco sentidos é só abstrato. Chupindo perk, cê mali. Ando me sustentando só em dólar. Foda é que eu já troquei ninguém na Glock. Tentando no turno igual que tá. Ligou no dia que eles não tem tempero. Eu tô malagueta e eles acham do rei. Eu falo do WhatsApp, se não pega visão. E se não me sobra que isso quer mais o treino. Yeah, what bitch, play, não dá. Ela é taste, me dá. Yeah, stop. Tô com a K, unlock. Tell us that. Olha o cabelo croma. Com meu mando na wall, pego esse iForce, o One que tá no mall. Sei que tu tá vivendo igual Gumball. Sou abstrato, guapo nessa fall. Que eu me sinto driver, baby, yeah. Você tá na vara, baby, yeah. Bounce nunca para, tô entendendo nada. Big Jack Prada, com skit da Itália. Big Rex tipo na escala. Jack me aguei, nunca falha. Trap no meio, quatro impala. Eu me sinto driver, baby, yeah. Essa tá na vara, baby, yeah. Bounce nunca para, baby, yeah. Tô entendendo nada, crazy, yeah. Microcheque Prada, baby, yeah. Coisa que não para, baby, yeah. Quem tem pode fala, baby, yeah. Mas tu não para. Skrrr, só drip or drown. Se eu mato é que eu tô com slime. Mic check, vamo na wave. Bem smoking, mine. Só drip or drown, tamo na wave. Se eu mato é que eu tô com slime. Mic check, vamo na wave. What se rende pra ti, meu mano, cê sabe, cê não vai me afetar mesmo. Eu e o Thiago criando e o Zeca afundando. Teclado, Ctrl-C, Ctrl-V. Só tamo girando essa grana e nós não adianta tentar nos roubar. Essas portas não abriram sozinhos, a gente que fez essa porra acontecer. Você é apenas meu dublê, você é apenas meu dublê. Incomodado com o brilho da minha head, incomodado com o valor das nossas tracks. Levando mais do que só droga na bag, meditando pra avançar alguns steps.
Tô guardando esses diamonds na minha chest. Com o traço, vão querer a minha check. Fumei esse pesadinho, tô com lag. Eu não sou com esses vale, então me desce. Ele perdeu a vontade pelo trap. Eu conheci a vontade pelo trap. O mais fácil foi conseguir o cash. No final, só o meu trampo prevalece. Eu não quero beats, nego, eu quero classic. Eu não quero beats, nego, eu quero love. Quando essa pulsa só ia ter entrando. Eu não pedi, eu fui atrás da chance. Mãe, eu cresci, agora eu sou grande. Quero ser inspirador igual o Gandhi. Quero poder rimar de igual o Sanji. Meu som viciando mais do que snacks. Esse white boy rima igual o Kant. Eu ostento mais, eu guardo esses packs. Pia, pitango, tipo Jumanji. Que eu me sinto driver, baby, yeah. Que é Santana Vara, baby, yeah. Pause, nunca para, baby, yeah. Tô entendendo nada, crazy, yeah. Eu já que prada, baby, yeah. Mas eu tu não para, baby, yeah. Quem tem pode fala, baby, yeah. Mas tu não para, baby, eu não queimai, mais. Só triple drum, tamo na wave. Se eu mato é que eu tô com slime. Mic check, vamp na wave. Bens, não queimai, mais. Triple drum, tamo na wave. Se eu mato é que eu tô com slime. Mic check, vamp na wave. E o galo, hein? Salve galo, salve ganso, salve ganso. Salve perneta, salve Gabs Boiola. Salve Boga, salve Hauer. Salve. Mais quem? Dilema, o diabo, caminho do inferno. Brinchar e não toca no digital 10. A porta na nave, eu vim no Crystal Castles. Ela baixa o vidro, faz chuva de Rex. Elas trincadas no FaceTime. O Aminguanche glow em 4K. Dá um corte na Fiji, a janela aberta. Neve cobra pista, é um filme no ar. Tudo que eu quero é ouvir você cantando slow die. Flutuando no palco com a sua triste showcase band. Acendo a luz negra só pra ver ela brilhar. De Cat Von D, Neon Demon Darkstar. Deixa eu te levar pra longe daqui onde o sol não consegue tocar nossa pele. Cê quer ser mão cherry, sedenta por sangue. Crio meu destino back entre nas curvas da Serra do Mar. E ela debruça pra fora do carro, descarga, tome e faz drama, papá. Sinto meu corpo dissolvendo em plasma. Acho que essa hora é sovético. Águla, percocete na mensagem noturna. Saramago, minha aura te cega com grilo que manda essa porra inteira. Não vai te salvar. Eu sei, tô muito sóbrio pra poder continuar. Muitas manchadas de batom no cinzeiro. E ela pergunta qual é meu bancário. Cruzando a cidade de neon, flutuo de lua e balme no copo com dry. Suplico que fique o pôr do sol se vai. Meu corpo sentindo quando a noite cai. Quando a noite cai, ela sempre vai. Você tá pensando em partir, yeah, yeah, tô querendo ficar. Lembra da noite em que nos conhecemos? Show na 339, te beijando no bar. Sou como Spectrum Vulto. No fundo da club, ela quer me drenar. Um corpo profana, meu vulgo. Pulo do palco, não sou o que está. Água de bandido nessa porra. Água de bandido que nós toma aqui na comunidade, nessa porra. Pô, essa vai pro Ana então, né? Ana? Salve, Ana. Dominicano, quer tomar minha gun. Quer andar de rally. Quer bater a rally. Quer usar minha droga. Quer uma vida, cara. Não liga pra nada. Só quer fazer fala. Ela é Dominicano. Quer andar de rally, quer bater a rally. Quer usar minhas drogas, tem uma vida cara. Não ligar pra nada, só quer fazer farra. Fazendo o que posso pra não me envolver com aqueles que torcem pra viver no chão. Ouvindo crime, mas tenho contatos capazes pra tirar a vida desse cão. Me entende, querem o meu fim disso, eu sei. Ela ama, me chupa, ela me abeia. Mas não quero viver um bad romance. Empresários querem meu dinheiro, querem minha vida e a minha alma. Tenho compromisso, vou pra Fashion Week com a Lady Gaga. Que? Com a Lady Gaga. Com a Lady Gaga.
não vou me derrubar. Eu vou tá no topo, a turma vai surtar. Minha baby Draco tá pronta pra tirar. Virou Papa Legos quando a tropa chegar. Fugiu pra matar, watch your seven negros querendo me matar. Watch your seven negros querendo me matar. E o Romega tá cagado? Pô, oh, essa aí, mano, essa aí é foda, dizendo, mano. Essa aí. Eu tenho que mandar. Ninguém fala comigo. Tô dizendo? Yeah, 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 quem que disse? Yeah. Quem que disse? Ei, yeah, yeah, yeah. Hey. Yeah, yeah, yeah. Ó, paradinho, porque é muito rápido. Tô dizendo que o Romega tá roubado. Todo mundo bad rock like a toss. Eu passei da multidão com o Soulblind. Esse flow peguei do Guna emprestado. Agora eu faço meu próprio slat. Bitch, ok, cê pode dar um trago. Assobiei, ela já tá de quatro. Te tombei, porque cheirou meu saco. Atitudes meio bad, bebê. Isso aqui não é cheirocado, flé, flé. Eles copiam meu time, baby, não se pede, sei que nunca vi meu type. Dividido lucro, podem me chamar de Pike. Não falem comigo, falem com a sola do Nike. Invadindo o cosmos. Fobi de bufado, gangue dominando whites. Tritando embaixo eu vou, não sabe como estourou. Abrindo o terceiro olho de cada membro do clã. Level 400, bem famado e tudo resetou. Sua face tem um blunt, tudo lixo no seu flow. Pass, going raw. Eles esperando sempre pelo meu pior. 5-7 flow, uma bola body fall. Pisando no parque, você sente meu suor. Oh yeah, quer ser o melhor. Chamei pro X1 e eu ganhei de W.O. Tô com a minha beat sarrando nesse forró. Fala mal da tropa, mas essa bela é de cor. Tô dizendo que o Omega tá roubado. Tô domando bad rock like a toss. Eu passei da multidão com o Soulblind. Esse flow peguei do Guna emprestado. Agora eu faço meu próprio slash. Bitch, ok, cê pode dar um trago. Assumiei, ela já tá de quatro. Te tombei, porque cheirou meu saco. Agora eu faço meu próprio slash. Agora eu faço meu próprio slash. Yeah, yeah. Meu amigo, yeah. Vai. Yeah. Oh, yeah. Groovy. Derramando esse nome é Louie. Empilhando cash, low key. Olha esses racks. Pisando de Max. Terry. Corre tipo Rex. Yeah. Cusse aquarela, bambubi. Vamos sair Hood Lil Gary. Acelera esse fusão na highway. Tem uns mano que até sobe demais. Gastando esse punho igual no Tekken. Tem que ralar muito pra Xangai. Pensa mais, se tu for capaz. Se tu perde mais. Entre e sai, beat entre e sai. Que nós tá na igual Leblon, me chama de arrogante. Eu tô vindo da norte, eu não quero tratante. Eu tô enterrando a bola, eu faço mais um dante. E o cultivo da morte tá no meu semblante. Senta só pra o que é quanto eu tô sem implante. Se eu pego esse chá, vou carpura na mind. O cheiro é de mate, eles falam que é canque. Sai da blue pill e para de ser blind. Eu já conheço tudo que esses pussy sempre sonham. Ainda não tenho nem um terço que eles têm. Na madruga vou colar no estúdio lá do vamp. Esse parque tô ralando muito também. Depois vou tirar um tempinho. Só pra te gritar, Didi. Mesmo com o Tiquinho, Didi. Fazendo gerar login. Esses vibe pequenininho. Vermelho igual Chapolin. Tipo Charlie Chaplin. Nunca sabe onde medir. Tem onde esse dinheiro. Eu tô tranquilinho. Me sinto japonês. Também não tô sozinho. Sempre tem jeito. Resolve na manha. Mas não é queria que tivesse resolvido. Tô curtindo muito mais do que a lasanha. Tocando o gambino até de manhã. Groovy, derramando esse nome é Louie. Empilhando cash, low key. Olha esses racks, dude. Pisando de Max, Tellin. Corre tipo Rex, low key. Pussy aquarela, Bambubi. Bump slime, Hood, Lil Gary. Gary, yeah. Gary, yeah. Bump slime, Hood, Lil Gary. Bump slime, Hood, Lil Gary. Yeah, Gary. Meu. Yeah, yeah. Esse bagulho de cantar cansa. Eu tô achando que tá aparecendo muito o Gabs, né, mano? Tem que expulsar o Gabs, mano. Tem que expulsar o Gabs do quarto. Tem que expulsar o Gabs. Quem acha que tem que expulsar o Gabs, digita G. Quem quiser expulsar o Gabs, digita G.
Agora, é o momento. É o momento. É. Vaza, Gabo. Pode ir embora, pode ir embora. Capo gato, capo gato. Pode ir embora, pode ir embora. Capo gato, capo gato. Capo gato, vala. Vai embora, vai embora. Vai, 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 vai. Vai, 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 vaza. O Gabs é tipo o Marquito, né? Gabs Marquito? E aí, papai, pode lançar a brata? Tem mais? Ah, não, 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 pera, ah. Calma lá, calma lá. Não é assim. Não é fácil assim. Calma, calma, calma aí. Não ia ter como acabar sem essa aqui, né? Cadê o mano? Ô, Caio, acende um aí especial pra essa música? Acende o Narnia aí. Alguém conhece essa música? O pai lança a braba. Vocês conhecem essa? Lança, lança aí, papai. Antissocial. Preto, vamos dar o rolê, certeza que é bom. Bitch, calm down, daqui eu não saio não. Eu já tenho planos, porra, vou ficar alone. Só quero descobrir quem eu realmente sou. Me sinto perdido dentro desse copo de limão. Pensamentos negativos vão matando a cada show. São nossos que não tem vivo disso no mental. Uou, uou, uou. Eu juro que eu tento ser alguém melhor. Essa porra me mata a cada segundo. Quando eu mais precisei, você virou as costas. Aonde cê tava? Não quero mais chorar. Só quero um conforto. Alguém pra entender o que eu tô passando. Tá foda de aguentar. Tô cada vez mais fraco. Vou visitar a morte, yeah. Sexta-feira, rotineira, e ela me liga no iPhone. Rio Preto, vamos dar rolê, certeza que é bom. Bitch, calm down, daqui eu não saio não. Eu já tenho planos, porra, vou ficar long. Vou ficar long. Vou ficar long. Vou ficar long. Se ligar no flip, for ligado, eu não vou atender. Só ligar quando tá raio, quando quer fuder. Japão tá na grupo inteira, brinque o ano e te ano só. Não confio em mais ninguém, porra, vou ficar louco. Tenho louco e todo dia tento escapar daqui. Mas tudo me parece um teste. Negócio de que não, por favor, desligue o flash. Eu venho um quarto em 4 minutinhos, bato, eu finjo que tá tudo bem. Rodeado de gente, eu nem confio em ninguém. Cada beijo eu trago um maço, todo eu te amo é falso. Sem se droga pra caralho, depois critico o que eu faço. Cada beijo eu trago um maço, todo eu te amo é falso. Sem se droga pra caralho, depois critico o que eu faço. Sexta-feira rotineira e ela me liga no iPhone. Do preto vamos dar um rolê, certeza que é bom. Daqui eu não saio não. Eu já tenho planos, porra, vou ficar longe. Sexta-feira, rotineira, ela me liga no iPhone. Vamos dar um rolê, certeza que é bom. Bitch, calm down, daqui eu não saio não. Eu já tenho planos, porra, vou ficar longe. Depressão? Isso, eu tô fora disso aí, mano. Ah, cai fora, depressão. Então, né, mano? Muito bom, muito bom. Ryoko é o nome dos meninos. Todo mundo Ryoko? Se chama Ryoko. Ryoko, todo geral Ryoko. Ryoko 1, Ryoko 2, Ryoko 3. Tem uma música que ainda tá faltando. Tem? Alguma? Tem alguma música que tá faltando. Não, mas só se quiser muito eu vou cantar ela. Ó, qual que é a música que tá faltando? Eu tô vendo no chat aqui. Manda aí. Ó. Já acertaram qual que é a música, já. Já, caralho. Já falaram uma que já cantaram. É, já falaram outra é que cantaram também. Pipoca. Dá só cluzinho, por favor.
Cozinho? Só vou cantar com esse óculos aí. Papai, por favor. É. A teu dispor. Hora do assim. Meu, 1 milhão, hein? Essa aí bateu 1 milhão e quase 1 milhão no Spotify. Escutem lá no Spotify, por favor. Tá. Meu. Ué. Choco. Bob. Espada do rei, vou te cartei. Olho do K, caixa 16. Olha pra mim, olha o que eu fiz. Vivendo a vida, eu servi por um tris. Quer me dar dano? Só me deu bis. Você na bad, eu tô feliz. Quis, quis, quis. Tô sem o MX, jogo nessa plant. Vixe, vixe, vixe. Espada do rei, vou te cartei. Olho do K, caixa 16. Olha pra mim, olha o que eu fiz. Vivendo a vida, eu servi por um tris. Quer me dar dano? Só me deu bis. Você na bad, eu tô feliz. Quis, quis, quis. Tô sem o MX, jogo nessa plant. Vixe, vixe, vixe. Drive tu no BK, ei. Tava com os moleque. Moça, viu minha ganja? Usamos ela de cash. Hoje tá fácil assim, hoje tá fácil assim. Faço minha grana facinho, faço minha história facinho. Tá no tédio, essa cara. Chuas lá em casa, chuas lá em casa, chuas lá em casa. Vodka mais cara, isso que deu uma rara, as que a gente fala. Sei que no final, todo mundo vai dormir ali na minha sala. Gostou a bunda em mim, já entendi o sinal. Entra e tranca a porta, vamos fazer um ritual. Gata, tô passando mal. Sentada sensacional, ei, level high, parasita, eu descarto. Glock nada, minha kunai, já te vara. Fogo forte, flamejante, eu com mob, vem. Pele escura, negro forte, eu ganho em dólar. Espada do rei, vou te caetê. Olho do K, caixa 16, olha pra mim, olha o que eu fiz. Viver a vida sempre por um tris, quer me dar dano, só me deu miss. Você na bad, eu tô feliz, quis, quis, quis. Trouxe o meu xixi, jogo nessa blanche, bicho, bicho, bicho. Espada do rei, vou te caetei, olho do K, caixa 16, olha pra mim, olha o que eu fiz. Vive na vida sempre por um tris, quer me dar dano, só me deu miss. Você na bad, eu tô feliz, quis, quis, quis. Trouxe o meu xixi, jogo nessa blanche, bicho, bicho, bicho. Bicho, bicho, bicho. Bicho, bicho, bicho. Alguém pegou a minha bunda. E o Boga? Ó, pra quem não sabe, esse aqui é o Boga, ó. Nada chuva de Boga aqui pro mano. Nada a ver, nada a ver. Chuva de Boga Galo. Quem me chamar de Boga, eu vou Flaude na casa Boga de cada ou Galo. Um. Vou na casa de cada um, vou caçar todo mundo, mano. Manda mensagem aí. É o Boga azedo mesmo, tá confirmado. Não, não é essa a mensagem que eu queria que você mandasse. Clap, clap. Clap, clap. Apenas clap, clap. Clap, clap? Clap, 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 clap. Gustavo Galo, é o Gustavo. Ah, tá. Coelho. Não, mas é que não, o microfone não alcança ali. É o Gustavo. Não dá, não dá. Mas aí, pessoal. Muito obrigado a todo mundo aí pela essa livezinha. Foi a primeira vez que a gente fez isso. Com certeza vai ter mais vezes, eu não sei quando, mas algum dia vai. Da próxima vez não vai ter o Gabs, tá bom? Eu sei que vocês vão pedir pra não ter o Gabs, então com certeza não vai ter o Gabs, ok? É isso, as lives aqui nesse canal voltam semana que vem. Avisarei no Instagram, no Twitter. Compareçam lá no Instagram que eu vou estar postando o número do Caio, tá bom? Não vou lançar aqui na live, mas eu vou lançar lá no Instagram. E quem quer falar aí? Queria mandar um abraço pra minha mãe e pro meu pai, que sempre me educou, me deu o que comer, educação básica. E é isso aí, Brasil, pra frente. É isso. Papai, lança um samplezinho de final de live. Qualquer um. Qualquer um daqueles três lá. É isso, pessoal. Tchau. Se cuidem. Até semana que vem. Caralho, cadê o bagulho da live aqui? Ah, achei. Tchau.